Seja bem-vindo ao canal Crime 021, o canal sobre segurança e notícias sobre o Rio de Janeiro. Chefão do Comando Vermelho, o DOCA, também conhecido como Urso da Penha, fazendo aniversário nesta data do dia 24 de janeiro. Como presente, seus soldados invadiram duas comunidades na zona oeste do Rio de Janeiro. DOCA, que organiza seu famoso Tropa do Urso, traficantes oriundos do Complexo da Penha, especializados em invadir comunidades usando as áreas de mata, invadiram duas comunidades ontem, para comemorar o aniversário do chefão. Se na Penha houve uma grande queima de fogos para comemorar o aniversário do DOCA, em Jacarepaguá, os traficantes entraram de vez na comunidade da Gardênia Azul, e picharam muros e levaram as drogas estampadas com a sigla da facção. Quem guia os traficantes é o criminoso antes conhecido como Les, agora conhecido como CR7. A tropa do Urso também entrou na Vila Sapé no bairro da Curicica, e da mesma forma, expulsaram os milicianos e picharam muros com as siglas do CV e Tropa do Urso. Também foi registrado outro tiroteio na comunidade do Muzema em Itanhangá, e nesta invasão estão os traficantes da Rocinha, Cidade de Deus e soldados da Penha, que ajudam nesta expansão massiva da facção na Zona Oeste. No Muzema, balearam um morador da comunidade, que não tinha envolvimento com a milícia local, mas conhecia os paramilitares. Vamos aguardar se de fato os traficantes do Comando Vermelho vão ficar na Gardênia Azul, que estão chamando de Gardênia Vermelha, bem como na Vila Sapé, comunidade que ainda não estava na pauta da facção. Agradeço a todos que vêm comentando, me incentivando, vocês que me inspiram a trazer novos conteúdos. Se gostaram, clique no gostei e se inscrevam no canal.